Faltam menos de 40 dias para o filme de FNAF estrear nos cinemas e ainda assim estão vazando coisas novas, surgindo informações novas. E dessa vez, galera, vazou uma foto oficial do Golden Freddy e a Abby juntos na frente da pizzaria. Vem comigo nesse vídeo que eu vou mostrar tudo pra vocês, galera. Bora lá! Você já quis ter sua própria camiseta, seu moletom com uma arte personalizada sua? Pois bem, galera, na Chef Life isso é possível. Se você não conhece a Chef Life, é uma loja de roupas que faz camisetas e moletons com artes totalmente customizadas. Pode ser com uma arte sua, pode ser com uma arte original deles, ou pode ser com uma arte do Nerd Brothers. Isso mesmo, galera, novas camisetas originais do Nerd Brothers estão disponíveis na loja deles. E corre porque é por tempo limitado, hein? Não perca essa oportunidade, conheça a Chef Life, o link está na descrição. Fala, nerds, tudo beleza? Eu sou o Thiago Rock. E galera, o filme de FNAF com certeza é o filme mais esperado do ano. Pô, tem gente fazendo aqueles memes falando que Barbie vai ser o filme do ano, que vai concorrer ao Oscar. Só que aí a galera vai já manda aqueles memes, né? Pô, Barbie é o filme do ano. Bum! Five Nights pisando em cima do filme, né? Pois é, galera. O filme de FNAF promete muito, já que a gente já teve várias informações do trailer, vários personagens confirmados. E quem tá ligado nos games, na história dos games, sabe que o filme vai expandir e vai explorar uma história muito profunda. É, o que era basicamente só animatrônicos assombrados, na real, virou uma história de um serial killer, né? De tecnologia super avançada, de coisas sobrenaturais. Quando você pesquisa no YouTube a história de FNAF, não tem resumo com menos de 40 minutos de tão grande que a história é. O filme vai explorar um pouco, um pedaço dessa parte da história que os cinemas prometem entregar bastante, né? Já que a gente vai ver agora tudo que nós vimos nos games, só que de uma forma mais cinematográfica, certo? Enfim, as últimas notícias que tivemos do filme de FNAF é que possivelmente ano que vem já começa as gravações de Five Nights at Freddy's 2. E depois disso não tivemos mais nada, além de, acho que spot, teve spot, uma coisa assim. Mas aí chega... hoje, né? Chega hoje e surge uma foto na internet. Não vou confirmar se é vazamento, não vou confirmar se foi algo publicado, até porque se a gente olhar bem pra foto, parece que é um vazamento, né? Vai ser os bastidores. Procurei aqui uma informação e basicamente eu não achei se era vazamento, se era uma foto divulgada, uma foto que permitiram divulgar. Mas de qualquer forma, temos uma foto aqui, galera. E dessa vez é uma foto bem peculiar. Na real, nós já até vimos uma coisa parecida como essa. De duas formas, inclusive, né? Aquela forma que a gente viu no pôster e também nós vimos no trailer, galera. Que é o quê? A Abby junto com o Golden Freddy. Os dois de mãos dadas, né? De frente com a Freddy Fazer Pizza. O que que é isso, Thiago? Conta pra gente aí. Bom, muita gente não sabe, mas o Golden Freddy, ele é uma ilusão, uma alucinação da Abby. O que tá rolando aqui é que os remanescentes, né? Agora, isso é um assunto que eu vou abordar em outro vídeo melhor, tá? Mas os remanescentes da agonia são tão fortes que eles conseguem criar alucinações do Golden Freddy para a Abby. Dessa forma, a Abby, ela foi para frente da Freddy Fazer Pizza sozinha com um animatrônico, né? Como se ela estivesse com alguém, mas ela tá sozinha. O bagulho é que o Golden Freddy, ele tá muito bonito na foto, tá? A gente já tinha visto ele em pôster de costas e também no próprio trailer, que era praticamente a mesma cena, né? Do pôster, só que uma... com movimento, né? Só que nessa foto aqui a gente tá vendo ele um pouco mais de frente e a câmera tá meio embaixo e tá gravando tanto a Abby e o Golden Freddy em mãos dadas, tá? E como é uma foto dos bastidores, aqui a gente pode ver também do lado deles um cara, né? Provavelmente um homem que ia mexer o animatrônico, depois vão tirar com o CGI, alguma coisa assim, ou até mesmo nem tá gravando ainda, ele tá arrumando o animatrônico pra cena. Só sei que é essa foto que nós temos divulgado, gente, é essa foto que encontramos aqui na internet. Isso é até uma coisa interessante, porque muita gente não sabia, mas além dos animatrônicos serem verdadeiros, de verdade, o estabelecimento da pizzaria, pelo menos a entrada dela, já foi montada na vida real. Inclusive fora de estúdios, que foi o que rolou, né, aquele primeiro vazamento do Golden Freddy, de frente com a pizzaria. Só que depois eles desmontaram toda aquela estrutura e mandaram para um estúdio para continuar as gravações lá. Porque eles perceberam que gravado lá de fora tava vazando umas coisas, não tava gostando muito disso, então decidiram ir para um estúdio e continuar as gravações mesmo lá dentro, em segredo. Só que não adianta, né? Porque aparentemente continua vazando coisa aí, né? Mas independente disso, a gente tem aqui agora a cena da Abby e o Golden Freddy juntos na frente da pizzaria. Bom, já expliquei a cena pra vocês, agora eu queria saber o que vocês acham disso aqui, entendeu? Bom, nós sabemos que a maior parte das coisas do filme de FNAF são tudo criado da forma orgânica, né? Tudo existe na vida real. Poucas coisas são usadas CGI. Então acho que é bem comum a gente ter um cara ali mexendo no animatrônico, né? Já que ele é de verdade, então, né? Tem que...
É, tem que dar uma moralzinha boa, boa, né? Vai ver, tem uma coisa ali fora de lugar. Talvez arrumar um fiozinho pra aparecer mais na cena. Talvez movimentar o animatrônico. A gente não sabe como é que funciona os animatrônicos. É porque a gente sabe que os animatrônicos da vida real, eles têm um padrão de movimento. E tudo isso é interligado a uma mesa, né? Tipo uma mesa de som, uma mesa de movimentos dos animatrônicos. Já que a gente não sabe como é que funciona muito bem. Já que eles não são conectados a nada. Tanto que algumas cenas até atores vestem as fantasias dos animatrônicos. Então a gente não sabe como que é feito o sistema de movimento dos animatrônicos. Mas acho que independente disso ou não, o filme vai ser bom igual, não é? Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Esta foi a foto vazada. Eu queria que tivesse mais fotos, com toda certeza. Mas só tivemos essa daqui. Pelo menos é bom saber que as notícias, os vazamentos, né? As coisas continuam, porque a gente sempre tem mais coisas pra trazer pra vocês aqui. Mas é óbvio que eu tô esperando o lançamento do filme, né? Claro. Quem não tá, não é? Bom, já larga no comentário o que vocês acharam dessa foto vazada aqui. Achei interessante, tá? Por mais que já vimos essa cena antes, acho que é legal de ver agora de uma outra perspectiva. É, já tomando um spoilerzinho do filme, né? A cena, do jeito que a cena vai ser gravada. Também tentando teorizar em cima, né? Tipo, por que o Gunnifer tá ali, o que tá rolando. Bom, acho que tudo isso é muito interessante a gente explorar também assistindo o filme e também teorizando antes mesmo do filme lançar, apenas dando uma olhada dos trailers, dando uma olhada dos teasers, no TV Spot, enfim. Se curtiram o vídeo, deixa o like e se inscreve no canal pra não perder nada do filme de FNAF. Galera, estamos trazendo tudo, todas as notícias, todas as novidades do filme de FNAF vamos trazer daqui. Então, se não quiser ficar fora disso, só ativar o sininho aqui na opção todas. Demorou? Muito obrigado pela companhia de vocês até aqui, jogadores, e a gente se vê na próxima. Falou!